rapaziada de Londrina chegando aí pra mais um evento, né, Rodrigo? E hoje aí, pô, tá cheio, né? A galera toda vindo aí, né? Graças a Deus, é o nosso quarto encontro que a gente tá vindo direto. Sabendo da chuva que ia dar, a gente veio do mesmo jeito, pegamos chuva. Foi sofrido, mas cada momento compensa vir pra cá, porque pra gente do Sul é o melhor encontro que tem aqui. Manda os caras parar de relar na minha cabeça. mas isso faz parte da brincadeira da galera toda aí, né? Mas faz parte da galera toda aí fazer a brincadeira, mas a festa do motociclismo aqui é a última festa do ano, né? E a melhor que tem aqui, o número de pessoas que vem é muito grande. A gente vai pra Paranaguá, Cascavel, Moto Carreiro, todos os lugares. Não compara com a dimensão do tamanho desse encontro. É bem maior que todos os outros. Mas o bacana é que é bem eclético, né, cara? Sim, eclético. Com certeza, aqui nós estamos na praia, gente. Tem coisa melhor que moto, praia e estar com os amigos? Não tem, gente. Aí, ó. Todos os amigos reunidos, então, salve aí! Uhul! E a galera toda veio de esportiva, né? Todo mundo animado, todo mundo de esportiva pra vir, pra curtir o encontro junto com a gente. Bem agora, legal. Agora, a tua é uma RR1000, né? Isso, graças a Deus. Deus abençoou. Trabalhando muito, a gente conseguiu conquistar. Quantos quilômetros de Londrina até aqui? 800? 850? 900 quilômetros. E não dói a coluna, não? Não, não dói nada. A gente tinha que ir mal contente. O duro é a volta, só vai voltar embora 900 quilômetros. Aí é longe. E essas manobras aí que a galera faz, você faz também? Não? Cara, não tem nem condição de fazer. Esses caras são muito treinados. A moto se cai e já era. Acaba com a moto. Diogo do Mike, né? Motoclube lá de Floripa. E a gente esteve com vocês no Moto Laguna de Inverno e agora aqui confirmando presença aqui, né? Exatamente. Teve um pessoal do nosso motoclube que participou no Moto Laguna de Inverno. E agora o nosso grupo tá chegando hoje à noite aí pra prestigiar mais uma vez o Moto Laguna. Agora tá bem bacana, pena que o tempo não tá ajudando, mas. A galera compareceu em massa, né? Vem tem a chuva, atrapalharam um pouquinho. Na vinda agora a gente pegou chuva, mas vai virar. Aí vem todos os integrantes, não? Não. O nosso pessoal, infelizmente, tem gente que trabalha e tal, então não tem como vir todo mundo. Agora já deu até pra fazer um churrasquinho aí, né? Tá saindo, já saiu um ontem, hoje é o segundo. E aqui o espaço que vocês pegaram pra vocês, né? Ficarem aqui, divertindo. Essa tenda que a gente pegou pro nosso motoclube. E vamos tentar aproveitar o máximo também. Quem tá chegando aqui é Alessandro, de Sapucaí do Sul, tá vindo para mais esse evento aqui, um evento que reúne os amigos, né? E é o último evento do ano. É, esse aqui é o melhor evento do ano da região sul. Nós, do Speed Monkey, nunca perdemos nenhum. Todos os amigos já marcam a data no calendário de um ano para o outro e estamos aí. Esse ano estamos de novo.
Agora, quanto tempo já tem esse grupo? Esse grupo é um grupo novo, na realidade ele foi formado por causa do Moto Laguna há 3 anos atrás. A gente se reuniu, começou a reunir um grupo de amigos para vir para esse evento, e aí tivemos a ideia de montar o grupo, até para pegar uma estrutura, ter uma identificação e reunir todo mundo aqui todo ano. É macaco rápido, né, a tradução. É, nós somos os macacos rápidos. Né? E todo mundo esportivo ou é eclético? Não, já foi mais esportivo, agora que tem uns tiozinhos, já tem aí umas big trail também, que o pessoal gosta de dar uma viajada, mas a maior parte do grupo é esportivo. Olha, quem tá chegando aqui é o Bill lá de Ourinhos, para mais um evento, né, Bill? E 1.000 quilômetros, né, numa esportiva é meio cansativo, né? Tem que gostar, irmão. Quem gosta disso daqui, entendeu? Essa tribo aí, quem gosta de moto, quem gosta de evento, esses eventos. Laguna em especial é um evento que ninguém pode perder. Quem gosta de moto, quem mexe, gosta disso, quem gosta das duas rodas. Laguna não pode deixar de vir Laguna, pode ir tudo quanto é evento, mas não pode deixar Laguna. Laguna tá tudo aqui, entendeu? Nossa, é muito bom. Agora é o quarto que eu venho e, nossa, fiquei 2 anos sem vir porque tava uns problemas, tinha caído um tombo de moto, mas agora estamos bacana. Estamos aí com a galera de Ourinhos, veio um punhado de gente, veio uma pá de gente. Tá tudo esparramado aí. Veio todo mundo, amigo também veio de Ourinhos, veio lá também junto com a rapaziada. É, vem tudo junto e tem que fazer mesmo, uma viagem que tem que fazer, cara. Eu é minha primeira vez aqui já. Olha, o ano que vem tô aqui de novo. Agora é uma pena que o tempo não ajudou muito, mas mesmo assim não afastou o pessoal, não. Não dá nada não, a gente pegou chuva, a gente andou 600 km na chuva, cara. Asfalto ruim, um pessoal tal, de lá os bodes do asfalto de ali perto de São Paulo, caiu, o rapaz teve uma infelicidade, faleceu. A gente estava lá, deu um apoio pessoal lá, mas, assim, quem gosta, sabe, não tem jeito. Vem mesmo e gosta, igual chuva, sol, não interessa, o pessoal vem. E o bacana é que aqui é um evento esportivo, né? É evento esportivo, o pessoal aqui é muito amigo, muito camarada, entendeu? Todo lugar que você chega, todo mundo trata bem. O efeito, sabe, o evento motociclista, esse pessoal aí... Nossa, pessoal, todo mundo conhece todo mundo trata bem. Não, gostou de moto, não pode deixar de vir Laguna. Laguna, tudo de bom. Resumindo, tudo de bom. Valeu, então. Bom evento aí pra vocês. Bom evento. Já estamos com o pessoal do bode do asfalto, que não poderiam deixar de vir nesse evento aqui. Laguna, né? Tá no calendário já dos motociclistas do Rio Grande do Sul. Vocês aqui fazendo parte, o Rossi também presente e o Paulo Coelho, né, Rossi? É isso aí. Eu tô debutando, apesar de ser um encontro famoso, minha primeira vez no encontro. Tô maravilhado, tudo muito, muito bem organizado. Encontro fantástico. Tamo aí, Bodes do Asfalto representando. Só pra lembrar, o Bodes do Asfalto, ele é nacional, ele não é lá do Rio Grande do Sul. São mais de 7 mil integrantes, né? O Brasil inteiro. Nossa facção é a facção Porto Alegre, representando o Bodes do Asfalto. É, a gente esteve lá em Brasília com o presidente, muito bacana. E, poxa, obrigado aí pelo carinho de estar aí com a gente também no programa Estilo Radical, Paulo. Tia, a nossa satisfação é muito grande estar aqui prestigiando esse evento, 19º ano, né? E os Bodes do Asfalto, como sempre, está junto dos grandes eventos do motociclismo brasileiro. Eram quantos com vocês?
Nós estamos uma turma de 12. Valeu, valeu, Paulo. Valeu. Bom evento para vocês, bom retorno. E vamos continuar aí mais um pouquinho aqui em Laguna. Valeu. Sucesso pro teu programa sempre. Valeu, obrigado. Valeu.